E aí rapaziada, quem que já tá tendo a voz, só foi consciente, pega a visão. Quer pagar de maloca, porém é maloca E mostra sem quando na quebrada Só rouba morador e nunca ajudou Sua família com o pão em casa Tua mãe trabalha duro pra ganhar o fruto Diariamente no veneno E você é afogado na lata de lança Achando que tem cabimento Não é cabível na mente dos loucos É progresso na mente do tolo Quem acha que isso é tolerável Me retiro e canto de novo Estou no progresso sempre atualizando a minha melhora Te ofereço ingresso pra participar da minha vitória Desisto da derrota e se estende é de glória Pois sou um glorioso que vai ser orgulho Pra minha senhora Olha o refrão não levo o desgosto pra casa, pois eu sou guerreiro. E não é só um baseado que te faz maloqueiro. É a sua visão e o coração verdadeiro Tem que ter disposição pra partir pra pista sem mim E homenagem é meus parceiros Eterno gay, eterno Gordão Eterno MC, oh. Pega a visão Hoje oh, a saudade bateu na minha porta, relatando toda a minha história, é. Infelizmente o tempo não volta, eterno gay, moleque da hora. Curtia muito jogar uma bola, é. de pichar muro da escola, e no meu rosto a lágrima roda, vou pichar teu nome na memória, eu lembrei do tempo da infância. Dói por saber que ela não volta. Meu Deus, como eu quero ser criança. Encontrar os meus irmãos que ficaram na memória. E o Nandis que descanse em paz foi arrastado pela maré da vida. Eu espero te reencontrar, cicatrizar todas essas dores que eu enfrento no dia a dia. NZ é um moleque firmeza. Não fazia o mal pra ninguém. Cantava um funk consciente Alegrava toda a gente. E só transmitiu bem. É, é, é. Diariamente eu trombos menor. No pó Estragando a própria infância. Trocando uma latinha de pipa. Invertendo outra cita por uma lata de lá. Nossa, porém já fuchei teu fundamento Comédia, mano Vi que tu só rouba morador É melhor você pisar no break Não escorregar no flash Pois a cobra é dor. E o pior que se acha corre E se julga ser um traficante Mas se a sua casa cair No enquadro vai mentir Dizendo que é estudar Hunter. e aí irmão como que tá aí de cima me conta aqui de baixo eu já perdi as contas de quantos brothers que eu tive que enterrar de quantas mais que eu observe a é chorar de quantas mais que eu observei a é chorar e a irmão, como que tá aí de cima? Me conta. Aqui debaixo eu já perdi as contas de quantos brothers que eu tive que enterrar, de quantas mais que eu observei a chorar, a chorar. Diretamente do Tupã.